Porra, eu bani um cara hoje? Tá vendo? O cara reclama que eu não posso divulgar os bagulhos, tá ligado? Aí ele vem na minha tela com o outfit do bagulho, tá ligado? Tirei print só pra todo mundo ver agora, com bastante calma. Quer vazar? Nós vaza, então. Eu vou vazar por completo agora também. Esse outfit aqui não vai ser disponível pra player. Ele é um outfit de um NPC. E pra quem não acompanha nosso Instagram, rapaziada, quem não acompanha o Instagram do Rubinot, tá? Nosso videozinho do Summer Update, bonitinho. Já tem 306 comentários e 926 likes, tá? E o nosso Insta já tá com 13 mil seguidores. 13 mil. Porra, tudo isso? Jogar, puxar, fazer você pirar, abalar, sacudir, a galera vai curtir. Summer Update, rapaziada! Gostaram? Curtiram, curtiram? É claro! Ó, o drop aí, rapaziada! Ó, o drop aí no boys, mano! Dropei o ringue! Dropei um item! Dropei um item! Ring of Temptations! Dropei um item! A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Asteria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, que outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills que é a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Asteria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Aqueliote, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Caquelê, MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Caquelê, MMORPG. O Tati vai falar com você pro evento? Falamos. Eu vou falar. Perguntou ele, eles responderam. Tipo assim, com os criadores propriamente, a gente pôde falar pouco. Eles estavam com muita coisa agendada, estavam com muita pressa, eles tinham várias reuniões e entrevistas. Então eles meio que não atenderam ao público a não ser bater fotos. Mas a gente conseguiu falar com um cara que é de relações públicas da Cipsoft. E com ele, eu expliquei a parada de que falta investimento em, tanto em marketing quanto apoio a streamers. Que basicamente a CIP não tem nenhum apoio a streamer. Sim, sim, vai. E aí eu expliquei isso, falta apoio a streamers, que eles estão perdendo muito para outros servers, no caso o cara até entendeu como servidor pirata. Os servidores piratas apoiam streamers, eles não. E outra coisa, outra ideia que a gente deu era traduzir o Tibia.
A própria minha esposa, ela é tradutora e até ofereceu o serviço. Ela traduz jogos. E foi oferecido pra eles também. Que eu acho que seria algo legal pro Tibia. Já que a maioria é BR também, né? Ele, o cara de relações públicas, ele gostou das ideias. Entendeu bem, entendeu? Ele gostou tanto da ideia da tradução, quanto da ideia de apoiar streamers, né? Realmente, a CIP não tá nem aí, já. Tanto que a maioria dos streamers prefere jogar outro server ou, né, recebe apoio de outro server. Ou recebe dinheiro de outro server pra fazer publicação. Então, basicamente foi isso, ursinha. Eu gastei 400kk pra colocar os 4 Granflão nível 4. E 60kk pra colocar os 4 Visur nível 3. Eu caro mesmo, igual vocês conseguiram ver, ao nível 4, foi o que eu falei, mano. Eu acho completamente acessível o Pazima pra nível 3, velho. Nível 4 também é bem acessível, se você parar pra pensar. 400kk, mano, eu botei minhas 4 gemas. Óbvio que vai ser melhor pra quem usa gema igual, né? Porque o caro mesmo é você fazer o upgrade do último mod. E se você usa 4 gemas igual, você só vai ter que upar ele uma vez. E tipo assim, você não upa a gema inteira, você upa a sua, cada slotzinho. Aí quando os 3 estiver upado, libera a gema. Então você vai upar o slotzinho do Granflan U. Então já vai servir pras 4. Aí depois você tem que upar todas essas defesas aqui. Cada um que você botar nível 4, você ganha um ponto a mais na roda. Então esses dois Granflan U compartilhavam essa proteção do meio. Então eu só precisei upar ele uma vez. E eu upei mais 7, né? Aí eu ganhei 7 pontos. 8 pontos pra roda lá, ó. A segunda linha ali, ó. For each fully enhanced mod, you receive another promotion point. This current gives you 8 out of a maximum 69 points, bro. Should let go, buddy. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Morreu. Nossa, dropou ainda, mano. Nem a pau. Nossa, lancheiro da Vocop, mano. Eita. Estourei, rapaziada. Só quando tem BP. Tá sem bag, sim, eu percebi. Os caras da RT, tá ligado? Meu Deus, nem fudendo. Que é isso, cara? Ah, atrapalha, rapaziada, atrapalha. Atrapalha, alguém pagou esses. Alguém pagou esses atores aqui, mano. Vocês da live estão pagando os caras, né, mano? Não é possível, mano. Desde a live eu tô pagando esses malucos, mano. Vou morrer mais um, ó. Ha ha ha!
caralho. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.